Olha aqui, uma ideia simples que funciona, que tem nos ajudado bastante aqui na Soura. Vai. Eu quero espalhar. Olha, pai, o quarto. Será que é mais rápido assim? Ou assim? Deixa eu ver. Se eu gostou, compartilha, se inscreva no canal, na nossa ideiazinha aqui. Valeu! Qual é mais rápido? Assim? Ou assim? Aí, uns 20 minutos roçando aqui na roçadeira. Vamos ver qual é o mais rápido. Se é assim, ó. Ou assim. Velocidade. Ah, pessoal, se não tem cão, caça como um gato. Não temos caminhão pipo, fazemos com o carrinho de bombeiro. Aí.